Nesta semana foi comemorado o Dia da Língua Portuguesa e Matemática, e da Matemática, que são essenciais do currículo escolar. Nossa equipe foi conhecer projetos de ensino que dinamizam o aprendizado dessas duas disciplinas. O Dia da Língua Portuguesa foi dia 5 de maio e o da Matemática dia 6. Duas disciplinas tidas como principais de todo o ensino escolar. Seja para anos iniciais, na alfabetização, ou para ensinos nos anos mais avançados. Diversos projetos são desenvolvidos. De acordo com essa diretora, há uma defasagem de ensino ocasionada pelas aulas remotas dos últimos anos. E por causa disso, projetos de ensino são criados para acelerar a aprendizagem. Nós estamos trabalhando os gêneros textuais, mas de uma maneira bem lúdica. Nas séries iniciais mesmo, nós temos grandes leitores, pequenos leitores, grandes escritores, entendeu? Que os professores estão escrevendo histórias na sala de aula, que é uma maneira bem significativa. Eles vão aprendendo a ler e a escrever, mas aprendendo de uma maneira que tem significado, não de uma maneira fragmentada. Essa maneira fragmentada, ela fica muito solta e demora mais para o aluno aprender. Então, essa forma é a forma que a gente entende que é mais eficiente para o aluno e mais eficiente para o que a escola quer alcançar. Nessa escola, foram criados os projetos Leitores em Ação, que visa estimular os alunos no estudo de gêneros como crônica e poema. E o projeto Matemática Ativa Além dos Números, que torna mais didático o ensino da disciplina. O projeto voltado para a área de português se chama Projeto Leitores em Ação. O objetivo é que os meninos leiam e conheçam gêneros literários. No momento, os professores estão trabalhando com poema, foi feito estudo nas salas de aula do gênero e os alunos depois culminaram a aula com a criação de poemas, que foi exposto nas paredes da escola. O projeto Matemática Ativa, o objetivo é tornar o ensino da matemática mais agradável e didático e mostrar para os nossos alunos que a matemática está nas situações cotidianas, uma receita de um bolo, na numeração da roupa que ele usa, no calçado, nas formas, e tem sido bem produtivo. Na rede social, a escola compartilhou diversas apresentações do projeto de língua portuguesa. Ainda mais didático e com uma proposta lúdica, os alunos já notaram a diferença positiva na aprendizagem. Mudou bastante a forma deles explicarem e da maneira que eles passam. Porque, querendo ou não, está de uma maneira mais divertida, os professores estão interagindo mais com a turma, nós estamos aprendendo formas, né, de fazer as contas ou de aprender mais linguagens, de conjugar os verbos, entre outras coisas também. Mudou bastante, ajudou a gente bastante esse projeto, todos os projetos que teve, tanto de português, tanto de matemática. Ajudou muito porque está mais claro, a gente entende melhor e é isso. Na minha opinião, eu acho que me ajudou bastante. É inegável que o português e a matemática fazem parte do nosso dia a dia e nada melhor que as alunas para falarem sobre isso. A importância da matemática se revela em nossos afazeres diários mais comuns. Utilizamos os números e suas operações sempre que lidamos com o dinheiro para compra ou venda de algum produto. Aplicamos os conceitos da razão e da proporção em nossas tarefas do dia a dia, como a receita culinária ou compras ao mercado. Aqui na nossa escola, nós estamos desenvolvendo o projeto institucional Matemática Ativa Além dos Números. Com esse projeto, eu pude perceber que além dos alunos estarem desenvolvendo melhor as suas habilidades matemáticas, eles estão aprendendo se divertindo. E todos nós sabemos que a matemática é essencial para nós. Além de nos ajudar a cozinhar, a contar trocos e a compras no mercado, nos auxilia no nosso dia a dia e em coisas comuns que nós fazemos. Agora eu, aluna Sara, vou recitar um poema que escrevi junto com as alunas Samara e Sofia. Na escola é possível aprender, e isso todos podem ver. Sei somar, subtrair e multiplicar. Nas aulas de português, há verbos para conjugar. A leitura aflora a imaginação, então livros à mão. Sem a matemática, não é possível viver. Com X, Y e Z, é possível aprender.